Olá pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no nosso canal, mostrando para vocês, né, as vendas, né, que nós fizemos hoje. O pessoal veio aqui, comprou e a gente vai fazer a entrega depois. Essa linda begônia que tá grande, olha para vocês verem. Tudo aqui é de uma pessoa só, tá, gente? Aqui tem uma muda de orquídea e aqui tem umas mudas de labareda que a gente deu para essa pessoa. Aqui tem um cacto, aqui é uma outra orquídea. Aqui tem uma folhagem, outra folhagem aqui. Aqui é só uma pessoa. Aí essa rosa do deserto branca é de outra pessoa. A gente vai entregar também. R$ 25. Aí aqui em cima do carro tem outras mudas de orquídea. Também vamos entregar. Tem grapete, miltônia, endóbrio, sapatinho. Catileia, aquela é chocolate, tem várias, tudo sem flor, mas é a muda só, gente. Mas sai mais em conta. Aqui tem uma muda de samambaia chorona, Amazonas, também. Aqui já é de outra cliente, é um buquê de flor que vai chegar e a gente vai terminar de fazer e depois mostro pra vocês também. E essa florzinha aqui, branquinha, gente, delicadinha. Aí aqui tem uma muda de gloxinha roxa. E aqui tem uma rosa para outra cliente. Essa daqui também. Para outra cliente. E um cacho. Para outra cliente. Aquela ali é outra muda que a gente separou, que a cliente pediu também. Aí a gente tirou para ela. Aí estamos aguardando as outras comprinhas chegarem, né? Nosso fornecedor, São Paulo. Que chega toda quarta-feira, né? E aí chegando, a gente vai levar para cliente, né? É um buquê e umas coisas para casamento. É gipso, 2 unidades de gipso. 20, era para ser 30 calanchoe, mas aí não veio 30 violeta, mas aí veio calanchoe, vai vir calanchoe no lugar. Aí 15 rosa, 15 branca. Aí vou mostrando outras plantas nossas, né? Enquanto eu vou falando com vocês. Aí também pro bolo, eles estão colocando agora a moda, né? Vocês sabem que é colocar aquelas flores naturais, né, em cima do bolo. Aí ela pediu uma astromélia rosa e branca. Pra tá fazendo. Aí também o do buquê que é de outra cliente, pediu também pra ser buquê mais em conta, aí a gente colocou a astromélia que tá em alta, né? E tá em conta, né? Aí colocamos astromélia, uma branca e rosa também. E vai vir orquídea, eu acho que 4 orquídeas, uma coisa de ora por nobres, pra uma cliente que pediu também. Deixa eu ver se eu lembro mais o que, gente. Um saco de pedrisco pra tá colocando as suculentas e nos cacos, né? Pra agora pedir das professor, pra ficar bonitinho pra vender, né? E é isso aí, gente. O que eu tô lembrando agora é, né? E aí, assim que chegar, eu mostro pra vocês. Se não for nesse vídeo, que já tá um pouquinho grandinho, vai ser no próximo vídeo de amanhã, tá bom? Aí eu mostro o buquê já arrumado, as outras plantas pra gente entregar, né? Pra nossa cliente. Essas aqui nós já vamos entregar agora à tarde, na hora que nós for buscar as plantas, né? Para vocês verem, deu bastante entrega hoje. E é isso aí, até o próximo vídeo.